hoje é um sonho de todo mundo ter uma Ferrari, né? Então a gente gosta de carro, é um sonho de todo mundo. Infelizmente é muito caro você comprar um carro desse. E ver com seu filho, como é que é? Assim, a gente sabe que criança gosta muito de carro, tem aquela coisa do carrinho. Como é que é pra ele, assim, você acha? Como que ele sente? Eu acho que ele se empolga mais pela empolgação. Como é que é pra você, Pedro? Você gosta de ver um carrão desse daí? E você tem uma dessa em casa, nem que seja de brincadeirinha, pequenininha? Tem uma 455 da miniatura, né? Mas essa é mais legal, né? Quer te virar, né, cara? Não é qualquer dia que você vê uma dessa, né? E vai comprar uma dessa quanto? Jogar na Mega Sena, eu compro. Amiguinho, é o primeiro que se abastece hoje, é o primeiro que se abastece no ano, já tinha pegado alguma Ferrari, né? Rapaz, pra abastecer. Nem tinha visto uma Ferrari. Ferrari. Primeira vez que eu tô vendo e abastecendo, é um privilégio. É? Pô, legal. E aí, o que, que você achou do carro? Lindo, bonito, lindo, né? Que pena que não dá pra mim, né? Senão... É. É um sonho de consumo. Muito bonito ele. Muito bonito. Chama atenção por onde passa. É, se chama atenção não, você pode anotar aí, ó. Todo mundo parado. Todo mundo chega a fazer uma volta em volta dele pra ver ele. E por que você acha que chama tanta atenção assim? É um ícone, a marca chama atenção, o carro é muito bonito mesmo. O carro é bonito e a marca também. É. É a marca e o carro.